Oi pessoal, tudo bem? No Fica a Dica de hoje, você vai aprender a colocar aqueles canudos novos que agora estão em tendência. Sabe aquele canudo de papel que é um pouco mais grossinho do que o outro o tradicional? Exatamente, pessoal! Você vai aprender a colocá-lo na forma tão famosa da BWB que o pessoal pela em colocar. Só que isso é passado, porque você vai ver que é muito fácil de fazer. Bora lá então aprender agora. Olá pessoal, vamos lá então! Muita gente me pergunta como colocar esses palitos que estão no mercado aí, né? Que são os palitos de papel. Super lindos, super decorados, né? Eles dão uma um outra cara para o pirulito e tal, para encaixar nessas formas aqui. Por quê? Esse espaço aqui, ó, é um pouco menor, né? Então, não fica aquela coisa. Tranquila, assim, pra tá encaixando. Porém, não é por causa disso que a gente não vai fazer, certo? Então eu gravei este vídeo pra colocar no Fica Dica, né? Hashtag Fica dica, pra vocês fazerem aí e achar mais fácil no playlist. Vamos lá? Cobertura, sabor, chocolate meio amargo, ó, todo derretido. Lindão aí da vida, né? E eu vou vir aqui colocar na nossa forma. Bora lá coloco até aqui normal, né? Como qualquer como você faz normalmente aí o pirulito combinado ó fiz aqui, vem pra cá, né? Vem pra cá, último. feito, ok. aí sempre a batidinha, combinado gente, beleza. agora que são, ó tem até uma bolinha, ah agora estourou. às vezes fica umas bolinhas que eu não quero. vamos lá então que agora que são elas, vem aqui próximo. olha que lenda. vamos lá. lembra que eu disse Aqui é, mais, aqui é mais grosso que isso, porém, ele encaixa, tá? Não com folga, ó. Venho com o palito um pouquinho empinadinho, encaixei até quase a metade, pressiono e viro. Tudo bem, pessoal? Eu estou apertando, tá? Não é aquela coisa, ai, ah, que delicado, não, estou pressionando... Não brus bruscamente, mas com uma certa pressão, tudo bem? Percebeu que subiu um pouco. Relaxa. Respira aí que tá tudo certo. Vamos que fazer do outro lado? Vou virar assim, pra ficar mais fácil de eu fazer, tá bom? Ó, se der, pra empurrar o chocolate bem. Se não der, depois a gente limpa normal. Vim até quase a metade. Apertei de novo e virei, ó. Tudo bem? Ó, temos mais dois aqui, ó. Fiz aqui e finalizei aqui, ó. OK? Ó, apertei aqui, aqui. Sempre aqui e aqui. Mas ele ainda ficou horrível aqui. Ficou, ficou mesmo. Aí eu vou vir com a minha colher, com a cobertura, ó. E vou colocar um pouquinho mais de chocolate aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Pronto. Ó, se aqui empinar, você aperta de novo, não tem importância. Ó. Mas tipo é muito pouco. Tá vendo aqui, ó? Muito pouco de chocolate Deixa eu abrir aqui de novo, ó. tudo bem, feito isso. Eu vou conseguir fechar né, esse que ficava tão raso, vai ficar já com ó, bati um pouquinho às vezes, quando você bate esse pouquinho, ele pode vir a subir dependendo do quanto que você bater, ó, você aperta aqui de novo, sempre aqui, gente. Sempre aqui, tá? Ó, ele vai voltar para baixo e ele vai voltar para baixo. Geladeira durante uns 10 minutinhos eu vou mostrar para vocês como ficou. Então, depois do tempo na geladeira, olha que legal que fica, ó. Tá vendo? Fica super bem acabado, ó. Né? É a parte de trás. Tudo bem, né? Não é que ela tem que ser a coisa Feio, né? Atrás também tem que tá legal ó, tá um pouquinho já está opaco e aí, olha aqui o pirulito, super bonitão, lindão, como o pessoal gosta de usar. O bendito palito encaixado nesta forma aqui, que é a forma 64, tá? Que muita gente me pergunta também. Então, hashtag fica a dica de colocar este palito aqui super lindo que é este essa tendência né que esse palito de papel no nosso pirulito espero que vocês tenham gostado até o próximo hashtag fica a dica